In nome del Pai, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. A grazia del nostro Signore Gesù Cristo, o amor del Pai, a comunione dello Spirito Santo, esteja sempre con voi. Saluto tutti i peregrini che sono presenti nella Capellina delle Apparizioni e tutti quelli che stanno uniti con noi attraverso i mezzi di comunicazione sociale, soprattutto i doenti. Oggi, sesta-feira, vamos meditar junto os mistérios dolorosos. O nosso auxílio vem do Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. No primeiro mistério doloroso, contemplamos a agonia de Jesus no Jardim das Oliveiras. Como Jesus estava no orto para aceitar a vontade do Pai, assim também aqui Nossa Senhora perguntou aos pastorinhos: quereis oferecer-vos a Deus para suportar todos os sofrimentos que Ele quiser enviar-vos em ato de reparação pelos pecados, com que Ele é ofendido e de súplica pela conversão dos pecadores? E os três meninos responderam como Jesus: faça-se a vontade de Deus. Peçamos a Maria Santíssima que nos ensine a abraçar com amor a nossa vida, tal como Deus permite. Pai nosso que estai nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado,
O meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Uma espada de dor traspassou a alma da Virgem Maria. Mãe das dores, sois a Igreja obediente, unida à paixão do Senhor. Dais à luz novos filhos. Uma espada de dor traspassou a alma da Virgem Maria. No segundo mistério contemplamos a flagelação de Jesus preso à coluna. Jesus ofereceu o seu corpo para redimir os nossos pecados e quer associar-nos à sua missão. Os pastorinhos fizeram isto, oferecendo sacrifícios muito duros, como a sede, a fome, a mortificação com a comida. Mas as suas penitências eram tão generosas que Nossa Senhora recomendou-lhe, dizendo: Deus está contento com os vossos sacrifícios, mas não quer que durmais com a corda, trazei-a só durante o dia. Peçamos a Maria Santíssima que nos dê a força e a coragem de oferecer sacrifícios para a nossa conversão e pela conversão dos pobres pecadores. Pai nosso que estai nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, na terra como... O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho, ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Mãe das dores, sois a Igreja Mediana, unida à paixão do Senhor, entregais vossa vida. Uma espada de dor traspassou a alma da Virgem Maria. No terceiro mistério contemplamos a coroação de espinhos de Jesus. Neste mistério vemos Jesus humilhado com todos a fazer troça dele. Nós, como a Jacinta, que oferecia a sede e a dor de cabeça nos dias de maior calor, ofereçamos as nossas dificuldades e as nossas humilhações juntamente com Jesus pela conversão dos pobres pecadores. Pai nosso que estai nos céus, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ah, oh Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Mãe das dores, sois a Igreja intercessora, unida à paixão do Senhor. Destruís a serpente, uma espada de dor traspassou a alma da Virgem Maria. Quarto mistério doloroso, contemplamos Jesus que sobe para o Calvário, levando a cruz aos ombros. Nossa Senhora perguntou a Jacinta se queria oferecer mais sacrifícios pela conversão dos pecadores, indo morrer sozinha em Lisboa. Ela primeiro ficou triste, mas depois aceitou de boa vontade. Saibamos também nós aceitar com generosidade aquilo que Deus permitir na nossa vida, para podermos receber o céu por esmola. Pai nosso que estai nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, sim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós peccatori, agora e na hora da nostra morte. Amen. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós peccatori,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para seu, principalmente as que mais precisarem. Mãe das dores, sois a Igreja justificada, unida à paixão do Senhor. Consolais os que choram. Uma espada de dor traspassou a alma da Virgem Maria. Quinto mistério, contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para as vossas almas, disse o Senhor. Francisco viveu os últimos momentos da sua vida, sabendo que estava próxima a sua morte, sem medo, ma com muito amor e desejo de ver Deus, preparando-se com uma confissão bem feita. Peçamos aos santos pastorinhos a graça de fazermos sempre uma boa confissão, aproveitando a ocasião de estar neste lugar. Pai nosso que estai nos céus, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra come no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Signore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o frutto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, scea de grazia, il Signore è con vosco. Bendita sos vos entre as mulheres. Bendito il frutto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, scea de grazia, il Signore è con vosco. Bendita sos vos entre as mulheres, bendito o fruto. Rezamo três Ave Marias, pelo Santo Padre, o Papa Francisco, e pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Rainha dos Apóstolos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Maria, Rainha da Paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito è il frutto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima. Agora rezamo junto e devagarinho. A salve Rainha. Salve Rainha, mai di misericordia, vita dolcezza e speranza, nossa salve. A vos gradamus, degradatus filius miei, a vos sospiramus, gemendo et llorando in questo valle di lacrime. Ea poi avvocata nostra, esses vossos olhos, misericordioso, a nos volvei. E depois deste desterro, nu mostrai, Jesus, bendito o frutto do vosso ventre, doppiamente o piedoso, o dolce sempre Virgine Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos da promessa de Deus. Ao terminar desta oração do terço, dou a todos vós, aqui presente, a todos aqueles que foram unidos conosco, através do meio da comunicação social, dou a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz, o Senhor vos acompanhe. Com doces palavras mandou-nos rezar a Virgem Maria para nos salvar. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave. A bênção de todo o jeito religioso que tem convosco, que compraste aqui em Fátima. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria do Santo Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos da fé e piedade, sobre os quais invocamos a vossa bênção,
se trasformando a immagine del vostro Figlio, e che Deus con vosco na unidade do Espírito Santo. Amém.